E pronto, turma, já voltamos. Agora é o segundo link, tá? A tia já deixou na tarefinha, ó, tá bem aí. Tia Ivani quer saber se ela já pode mudar de tarefa. Pode? Cadê o joinha? Ô, tia, já terminei. Certinho. Manuela, ok? Pode mudar? Maria Júlia diz que pode. Valentina, pode? Miguel Henrique, pode mudar de tarefa? Sim. Tá bom, obrigado. Então, vamos mudar a nossa atividade. Agora sim, está aí a segunda atividade, ó. Que a tia tinha falado para vocês que vocês vão precisar o quê? De pintar. Então, vocês vão precisar agora de fazer a pintura, tá? Então, vai pegar um lápis de cor para a tia Ivani. Azul, amarelo e verde, tá bom? Então, nós iremos pintar as vogais com as cores que estão sendo pedidas, nas cores corretas, certo? Vamos lá. Pediu cor verde. Cor verde. O verde. Todos os vai ser de que cor? Verde. Oi, João Maurício. Desculpa, tia. Não, a tia estava te escutando. Você quer meu microfone estava ligado aqui. Ah, sim, tudo bem. Então, vamos lá, a tia vai aumentar aqui um pouquinho para ficar o quadrado todo, tá bom? De forma que dê para entrar todas as vogais aqui. Acho que não vai ser possível, mas vocês vão pintar todos os us com a cor verde, ó. Todos os us vão ser pintados na cor verde. Então, vai pintar de verde a letrinha U, ó. Aí, outro U de verde, ó. Tem outro U aqui, né, gente? Esse também, ó. É Como a tia disse, aquele dia tá parecendo pintura de pessoa que tá aprendendo a pintar ainda. Como a tia disse, aquele dia. Vamos lá, ó. Pinta aí de verde esses aí, ó. As letrinhas U. Só que a tia tá apagando o U. Vou pôr só uma bolinha aqui. Pequenininha, que é para vocês saberem que é verde. Esse é verde. Verde também. Verde. E verde. E essa bolinha aqui ficou muito grande. Já vai pôr ela mais para cima um pouquinho. Deixa eu apagar ela. E essa apagou o U também. Deixa eu pôr mais em cima. Deixa eu colocar bem aqui. Vou pôr aqui. Verde esse, verde este, tá bom, turma?
Então, as letrinhas os é na cor verde. Agora vamos para a cor amarelo. Amarelo, vogal I, vogal I. Quantas vogais I? I. Aí, a tia colocou só as bolinhas. Agora, na cor... Azul. O que, gente? Azul, né? Pera aí que a tia vai pegar a cor azul aqui. Apareceu coisa da tia na tela. Ó... Vogal E de azul. Tá até coloridinho, né? O da tia tá bonitinho. Verdade. Escuta, menino, dá pra fazer balinha que nem você, não? Não, vocês vão ter que pintar todo o quadrinho. A tia tá fazendo a bolinha que é pra vocês saberem quais são. Estou aguardando vocês pintarem, tá bom? Eu já pintei, professora. Ok, meu amor. Professora. Agora deu certo, né, Luísa? Boa tarde. É. Boa tarde. Luísa, nós estamos no livro de gramática, na página 138. Oi, João Maurício, sim? Tia, achou o lapisinho. Ah, você encontrou ele, então? Acabei de achar, tava tentando aqui para achar e apareceu aqui. Muito bem, que legal. Amanda, escova os dentes. Ai, por que cai isso, né? Professora, qual parte que você tá? Eu estou na página 138 de gramática. Tá. Turma, quem já terminou aquelas tarefas que nós fizemos semana passada, leva para a tia Ivani lá na escola, deixa para a tia corrigir as tarefas, tá bom? Lembra semana passada? Nós não fizemos algumas atividades no aplicativo? Não foi? A gente fez a tarefa da menina bonita, fez atividade em folha de matemática, fez de português. Deixa ela na escola para a tia, por favor, para a tia poder ir corrigindo.
as tarefas que nós fizemos semana passada? O João Maurício está de parabéns. Minha mãe vai deixar amanhã. João Maurício levou todas para a tia Ivani corrigir. Que gracinha. Ivani, terminei o 3. Terminou o 3, Miguel? Ó, que bom, hein? Parabéns. Estou esperando, viu, turminha? Vocês terminarem. Termina. Pois é, turminha. Eu estou aguardando, viu, ó? Todas aquelas tarefinhas que nós fizemos, ó, não deixa de levar lá na escola para a tia Ivani, não, ó. Essas são do João Maurício, ele já entregou todo o pacotinho de tarefa da semana passada. Leva também, viu, as tarefinhas. Não esquece, não. Falar nisso... Qual é a página? Oi? Qual é a página mesmo? 138, 138 de gramática. Gramática. Turma, tem aluno que ainda está me devendo ao bloco de atividades. Por favor, leva o bloco de tarefas também. Tá faltando. Ó, tio, o meu tá faltando? Não, suas atividades estão ok. Você já entregou até as tarefinhas da semana passada. Está tudo ok, viu? Nota 10. Turma, posso apagar, tirar essa tarefinha aqui, sim ou não? Porque a tia tem que ir para a página já de cima. Tia Vani! Sim, Manuela. Eu terminei de pintar os azuis agora. Pois é, a tia precisa passar para a próxima atividade, que é a 139. Só preciso pintar o Ita pronto, os Ita pronto. Tudo bem, mais 2 minutinhos para vocês terminarem, tá? É. Sim, João Maurício, tudo bem? Levantou a mão. Não, tia, desculpa. Vou abaixar a mão aqui. Eu tinha esquecido. Professora, é em folha? Não, não, é gramática, página 138. Gramática, esse aqui, ó, Luísa. Vou mostrar aqui o livro, ó, esse. Achou esse livro? Achei. Página 138, 138. Página 138, 138.
Pronto, turma. Posso ir para a página 139? Pode. Davi? Cadê o Davi Paiva? O Davi não entrou, não? Não, não entrou. Turma, vocês conseguiram terminar sim ou não? Sim. Então, vou passar para a página 138. Luísa, você conseguiu pelo menos assinar lá as cores que você tem que pintar? Sim, professora. Você pelo menos marcou um xizinho na cor certa? Oi, garoto. Sim. Então tá bom. Pode apagar, Luísa? Sim, professora. Então tá, joia. É pra marcar um X? Marca um X e depois você pinta. Ela já pintou, já. Ela só... Então tá bom. Já tá bom. Ai, ai. É, perdeu não, a aula, mas né? Era... Não, é pra pintar mesmo. Aí eu tô perguntando se ela marcou o X, porque ela entrou depois. Ah, não. Essa já fez. Ela só não fez o 2 aqui pra completar as vogais, que eu também tô perdida. Ah, de completar as vogais? É. Voltar esse depois... Rápido. Eu vou fazer assim, eu te mando uma foto depois, posso? Pode, claro. Então tá, joia, eu mando para você. Tá, obrigada, Mara. Por nada. Aqui, ó, chegou. Agora, nós iremos para a página 140, tá? Ou, 140 não, 139, desculpa, turma. Aqui, ó, página 140. E 39. Qual é a vogal que está faltando em cada grupo de palavras? Então, aí é simples e fácil. Na letra A, só está faltando a vogal O. Então, só falta O. Então, vai completar a letra A, todas as palavras com a letrinha O. E vai escrever na letrinha aqui, ó, nessa linha comprida, a vogal O. Letra B. Vai completar todas as palavras com a vogal E. E vai escrever a vogal E. Letra C. Vai completar todas as palavras com a vogal U. Ou vogal U não, desculpa, turma. Vogal A. E vai escrever a vogal A. Então, aqui ficou fácil. A letra A só é a letrinha O. A letra B só a letrinha E. E a letrinha C só a vogal A. Estou aguardando vocês, viu? Então, logo... Sim, João Maurício. Terminei. Terminou? Ótimo, amor. Legal. Estou aguardando vocês, tá bom? Cauã também disse que já terminou. Quando vocês fazem o joinha aí, eu já fico sabendo quem terminou, quem não terminou. A Maria Júlia também já terminou, ó. Já tem 3 que terminou. Três já terminaram, viu?
alguém com o microfone ligado, que está fazendo barulho. Pronto, turma, estou aguardando vocês, tá? Prontinho, eu estou esperando quem não me disse que terminou. Tá pronto, professora. O 4 tá pronto. Certo. Quem já terminou o exercício 4, faz um joinha para a tia. Miguel, você terminou? Miguel Henrique, você conseguiu terminar, amor? Miguel Henrique? Ainda não. Ainda não? Certo. Terminando. Valentina, você conseguiu, meu bem? Manuela, já terminou? Ô, tia Ivanir. Sim? Eu já tô no desembaralho as sílabas. Ah, sim, você já está na questão 6, né? Combinado. Sim. Combinado, amor. Certo? Eu já fiz. Já terminou, Miguel? Ok, sim. Obrigado, Miguel. Turminha, então vamos à questão 5. A questão 5 está escrita assim. Escreva o que se pede. A, dois nomes de animais que comecem com a letra C. B, três nomes de frutas que tenham a letra T. C, três nomes de pessoas que comecem com a letra R. Então, a tia vai escrever bem aqui, ó. Bra. Bra. É. Três nomes. É com cachorro, cobra. Vamos lá, vou colocar a nossa letrinha aqui, que fica melhor para escrever no caderno. No livro também, né? Letra A. Então, exercício 6, letra A. Professora? Sim? Eu vou falar como você escreve, cachorro e cobra. Isso, vocês vão poder escrever... É livre, cada um escreve o que você quer, tá? Cachorro, cobra. O que mais, hein, gente? Vocês acharam com a letra C? Canguru e cobra. Eu coloquei cachorro e camelo. Camelo. Cavalo. Ô, tia, camaleão. Achei camaleão. Camaleão. Ó, que tanto, hein, gente? Tem bastante. Terminei tudo. Tem cabra? Tem, não tem? Vocês me falaram cachorro, me falaram canguru, me falaram camelo, cavalo, camaleão. E eu vou dizer para vocês que tem mais um que chama cação. Tem esse também. Vocês vão escolher só dois nomes e escrever, tá bom? Agora, fruta com T. O que, que vocês escreveram com fruta com T? Tamarindo. Tangerina. Tomate.
Tâmara. Tomate. Tâmara. Tomate. Não é isso, não. É mais, gente? Tomate. Minha favorita querida de tomate. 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 Tomate é considerado uma fruta, viu? Também. E é um fruto também. O que mais? Tá bom, né? Vamos para a letra C. Letra C, nós precisamos de três nomes. Tia, eu posso colocar abacate na letra B? Não. Posso, por quê? Não. Posso, porque abacate tem a letra B. Eu posso colocar pitanga? A letra T? Posso colocar pitanga? Não. Pode sim, porque eu... O importante é que tenha a letra T na palavra, tá bom? Tem que ter a letra T, tá bom? Tem que ter a letra T. Não precisa começar com a letra T. Pode ter no, T no início, no meio ou no fim, tá bom? E a letra R no início, no meio ou no fim. Peraí, não, a do T pode, a letra C não, ó, três nomes de pessoas que comecem com a letra R, aí esse tem que iniciar, ó, que nome vocês iniciaram com R? Rosa e Renata. Rosa, Maria Júlia. Raquel. Maria Júlia, fala o seu. Renata. Rafael. Ita. Rafaela. Renata. Renata já foi. Peraí, eu escutei Rita. Maria Júlia, qual foi a outra que você disse? Rayane. Rayane? Sim. Rayane. Rubens. Rubens. Tem mais duas turmas. Turminha, tem mais alguém? Com R aí? Coloca lá, então. A página 139. É a página 139. Nós estamos na letra C. Tem mais algum nome que vocês querem acrescentar? Fala, Maria Júlia. Raita. Como? Raita. Raita? Eita. Raita. Esse eu nunca vi. Mostra aí pra mim como que escreve. Eu nunca vi esse nome. É minha prima, tia. Ah, bom. É Raíssa. É que a tia tinha entendido outra coisa, Maria Júlia. É minha prima. Pois é, mas eu tinha te escutado outra palavra e não Raíssa. Obrigado. Mais alguém? Não? Então vamos deixar até aí, porque se vocês... Não, tia, eu... Então fala, João Maurício. Os nomes de pessoa? É, dois nomes. Três, aliás, né? Aqui tem que ser três. Rafaela, Rita e Rosalina. Rosalina é o nome da minha mãe. É isso mesmo, é o nome da mamãe, Rosalina. Então agora exercício 6. O exercício 6 é para desembaralhar as sílabas e escreva as palavras. Letra A. É, Maria Júlia, como ficou a letra A? Que palavra que formou? Ca.
Carinho, carinho. Isso, Maria Júlia. A letra A foi carinho. Obrigado. Valentina, qual é a palavra da letra B? Oi, professora. A palavra da letra B é qual? Presente. Presente. Obrigada. Manuela, qual é a palavra da letra C? Sapato. Sapato. Obrigado, meu bem. Miguel Henrique, qual é a palavra da letra D? Letra D? Isso. Coração. Coração. Obrigado, meu bem. Certinho. Cauã Cândido, qual é a palavra da letra E? Risada. Risada. Isso, meu bem. Obrigado. Certinho? Então, é risada. Certinho? Então, aí está o exercício 6. E aí está feita a nossa página de gramática de hoje. Tá bom, turma? Aí, quando terminar, vocês vão pegar matemática para mim. Tá bom? Sim. Quando terminar, nós iremos para a matemática. Terminei! Volta para matemática. Matemática 195, tá bom? 195. Matemática 195. Prontinho, turma? Quem já terminou, faz um joinha para mim. Aliás, turma, nós já fizemos essa página, a 195, e eu já até corrigi. Ó, a tarefa de matemática seria essa, mas nós já fizemos, eu já até corrigi nos livros de vocês. A matemática acabou, né? É, nós já fizemos essa parte, tá bom, turma? Então, nós já fizemos essa página 195. Combinado? Tia! Oi! Quem faz a brincadeira hoje? Não, não, eu vou continuar a aula ainda. Como nós já fizemos essa parte? Eu perguntei! Isso, como nós já fizemos a página 139 de gramática, nós vamos partir para a 140 em gramática. Tá bom? Coloque em gramática mesmo, página 140. Essa página eu estava em dúvida em alguns nomes, tá bom? Uhum. Essa página eu estava em dúvida em alguns nomes. Página 140. Tá bom? Que nós vamos dar continuidade na página 140. Ô, tia! Oi, amor! A minha dúvida no número 7 da 140 foi a C, a F e a G. Eu fiquei em dúvida nessas. Tudo bem, nós vamos tirar agora as nossas dúvidas. Turminha, prontinho, passa passar para a página 140? Faz um joinha para mim quem tá juntinho comigo. Quem já terminou a página 139, ó. Quem terminou a 139 todinha, ó. Duas mocinhas, a Luísa já terminou, o Cauã já terminou, o João Maurício já terminou, ele... Tá, deixa eu ver. A Valentina terminou? Manuela terminou? Valentina terminou? Cadê Valentina? Valentina, cadê você, princesa? Oi, professora. Você terminou a 139?
Já terminou, Valentina? Sim. Então tá bom. Então vamos para a página 140, tá, turma? Gramática ainda, tá? Todo mundo em gramática. Página 140, exercício 7. Escreva o nome das imagens e separe as sílabas. Letra A. Quem vai me falar que figura que é da letra A vai ser o Cauã. Cauã, qual é a palavrinha que eu vou escrever da letrinha A? Joaninha. Joaninha. E aí, Cauã, eu tenho que separar embaixo. Quantas vezes eu separo Joaninha, Cauã? Quatro. Quatro vezes. Obrigado, Cauã. Joaninha. Certinho? Quatro vezes. A letra B vai para Miguel Henrique, você. Miguel Henrique, qual é a palavra da letra B? Táxi. E agora me fala, quantas vezes eu separo a palavra táxi? Três vezes. Não, táxi. Duas vezes. Obrigado, Miguel. Não sei porque aqui quer dar só letra C. Letra C vai para Valentina. Valentina, qual é a letra C? Que figura é esta? Isso, não sei. Lagartixa? Isso, lagartixa. Quantas vezes eu separo esta palavra lagartixa? Quatro vezes. Letra D. Vai para João Maurício. Qual é o desenho da letra D? Coração. Coração. Quantas vezes eu separo coração? Certo. Ele já falou com a mãozinha, tá, turma? Eu já vi. Coração, certinho. Ele mostrou os dedinhos para a tia Ivani para falar qual era a palavra. Letra E. E. Na letra E, vou passar para Maria Júlia. Maria Júlia, quantas vezes eu separo... Aliás, que desenho é esse primeiro? Tomate. É um tomate. E quantas vezes eu separo a palavra tomate? Tomate. Três. Três vezes.